Essa dor neuropática, ela é muito comum de acometer mulheres, bem mais comum de acometer entre uma faixa etária de 45, 50 anos ou mais, mulheres que geralmente apresentam uma sobrecarga psicossocial, com mais ansiedade, mais depressão, catastrofização, com mais depressão, né? Um menor enfrentamento para situações diárias do dia a dia são características encontradas nessa população de pacientes com uma dor neuropática que vem lá a dor após interrupção dos impulsos nervosos, após o dano à fibra nervosa, que vem após o procedimento odontológico.